Programa Voz do Povo, aqui na Band Maringá. Oferecimento. Vem pro Açaí, Açaí Atacadista, sempre seu melhor negócio. Olá, amigos da Band, estamos começando mais um programa Voz do Povo e hoje nós vamos falar sobre preço dos combustíveis. A principal notícia essa semana foi a redução de 20 centavos anunciada pela Petrobras no preço da gasolina. Será que esses 20 centavos virá aqui para o preço final, para o consumidor? A partir de quando a gente vai sentir essa diminuição? O que, que isso vai influenciar no preço dos combustíveis? É para isso que nós estamos aqui no Posto Canadá, do meu amigo Paulo, para a gente trazer todas essas informações e fazer um cálculo. Com a diminuição do preço do combustível, da gasolina, vai compensar abastecer gasolina ou álcool? Fica ligado com a gente aí. A partir de agora, todas essas informações aqui na Band Maringá, na Voz do Povo. Com tanta notícia de sobe, desce, vai para lá, vem para cá, no preço dos combustíveis, tem muita gente que está perdida, né? Não sabe se baixou, se vai baixar, se vai subir, o que, que vai acontecer com o preço dos combustíveis. É para isso que nós viemos aqui conversar com o Paulo Vital, revendedor aqui do Posto Canadá, Dubai e Londres. Paulo Vital, o que está acontecendo, hein? Um dia sobe, baixa, agora esses 20 centavos na redução anunciado pela Petrobras, vai baixar o preço da gasolina? Isso, a Petrobras fez um anúncio, né, que vai repassar para os postos uma redução de 20 centavos no litro da gasolina. Esse anúncio foi feito durante essa semana, certo? Exatamente, essa semana ela fez um anúncio e a gente espera que chegue realmente esses 20 centavos, que até o momento não chegou. Hoje eu não vou receber combustível com essa redução, mas eu já fiz pedido para amanhã e o desconto até então é de apenas 11 centavos, ou seja, 9 centavos a Petrobras está deixando no bolso dela. Ué, mas eles não anunciaram a redução de 20 centavos? Anunciaram uma coisa, repassar para os postos são outras. E o problema é o seguinte, que a refinaria já repassou para as distribuidoras os 20 centavos anunciados. Só que até agora não chegou e eu acredito que não vai chegar na totalidade de 20 centavos. Agora, Paulo, vamos explicar para os nossos telespectadores, né, quem está assistindo aqui o programa Voz do Povo, como é que funciona isso? Por exemplo, você falou que a Petrobras anunciou os 20%. Como é que funciona? Ela vem, depois passa para as refinarias, distribuidoras, para depois chegar nos postos. Como é que funciona essa prática quando há descontos ou quando há o aumento também? Então, na verdade, tudo começa pela refinaria. A refinaria repassa qualquer tipo de redução ou aumento para as distribuidoras e as distribuidoras que repassam para os postos, onde a gente pode aplicar na bomba o preço ou com redução ou com aumento. Então é essa política. Primeiro sai da refinaria para a distribuidora, da distribuidora para os postos e dos postos para a bomba. Deixa eu só dar uma pausa aqui para trazer o recadinho do Açaí. Gente, olha só. No Açaí Atacadista, o melhor negócio é sempre economizar. Porque economizar faz bem, certo? Então corre para o Açaí e economize. Com os melhores preços, tem muita promoção imperdível para você. Economize com a variedade de produtos. O Açaí Atacadista tem uma loja completa para você, como mercearia, hortifruti, produtos de higiene e limpeza, congelados, laticínios e tudo o que você precisa para abastecer a sua casa ou seu negócio com muita economia para comprar no atacado ou no varejo. Economize com a facilidade de pagamento. O Açaí aceita diversos cartões de débito, crédito e vale alimentação e ainda tem o cartão Passaí, com benefícios e vantagens exclusivas. Viu só? Economizar faz bem. Vai para o Açaí. Açaí Atacadista, sempre seu melhor negócio. No Açaí, o melhor negócio é sempre economizar, porque economizar faz bem. Arroz branco longo fino tipo 1, Dona Ana, pacote 5 quilos, 14,90. Feijão carioca tipo 1, Primo, Pontarolo, pacote 1 quilo, 6,99. Farinha de trigo tradicional, Cocamar, pacote 5 quilos, 15,90. Café tradicional ou extra forte, 3 corações, pacote Paut ou Avaco, 500 gramas, 15,90. Detergente líquido Limpol Fragrâncias, frasco 500ml, 1,89. Vem pro Açaí, Açaí Atacadista, sempre seu melhor negócio. A gente vai para um rápido intervalo comercial.
Depois do intervalo, a gente continua com o assunto do preço dos combustíveis. Será que hoje em dia compensa ainda abastecer na gasolina ou no álcool? Com essa redução, vai compensar abastecer no combustível gasolina ou álcool? E a gente vai falar também, será que algum órgão competente não pode fiscalizar essas notícias da redução de um valor, depois não chega até esse valor ao consumidor final? Fica ligado com a gente, nós voltamos já já. Eu tenho duas grandes notícias para você essa semana. Você tem a chance em dobro de sair do aluguel. Tem uma linda casa e também um lindo apartamento. Dois super prêmios, se não para por aí. Tem mais um prêmio de R$5.000. Uma Honda CG 160. Mais 10 giros de R$2.000. Muito dinheiro, moto, casa e um apartamento. Duas chances de sair do aluguel por apenas R$10. Vale sorte. Compre agora o seu. Os Jardins de Monet é um empreendimento perfeito para viver ótimos momentos. E agora com a primeira fase do seu Termas pronta. Uma estrutura com piscina praia, tobogã, bar seco, bar molhado, ofurô mirante, cachoeira, ilha temática, piscina infantil com brinquedos e muito mais. É um paraíso dentro de Maringá. É o primeiro empreendimento com termas privativo do Brasil. Jardins de Monet Termas Residence. Quem vem visitar, volta para morar. Muito bem, estamos de volta com o programa Voz do Povo, aqui do Posto Canadá de Maringá. Eu estou vendo aqui na bomba que o litro da gasolina está R$ 5,94 e do álcool R$ 4,44. Esse preço aqui ainda sem essa redução de 20 centavos anunciada pela Petrobras, que você não sabe se vai vir também pela distribuidora os 20 centavos ou não, né, Paulo? Exatamente, esse preço atual da bomba é sem a redução dos 20 centavos. A gente espera que chegue os 20 centavos para nós podermos repassar na bomba. Chegando para você, você vai repassar automaticamente já também para o consumidor final? Automaticamente, chegando o caminhão, descarregando, a gente já repassa para o consumidor. Até porque é interessante para a gente mesmo. Quanto mais barato, maior é a venda. E isso fica bom para todo mundo. E agora, com essa redução de 20 centavos, vai compensar abastecer na gasolina ou no álcool? Fiquem ligados aí que a gente vai tirar mais algumas outras informações. O programa Voz do Povo volta já já. Os Jardins de Monet é um empreendimento perfeito para viver ótimos momentos. E agora, com a primeira fase do seu Termas pronta. Uma estrutura com piscina praia, tobogã, bar seco, bar molhado, ofurô mirante, cachoeira, ilha temática, piscina infantil com brinquedos e muito mais. É um paraíso dentro de Maringá. É o primeiro empreendimento com termas privativo do Brasil. Jardins de Monet Termas Residence. Quem vem visitar, volta para morar. De volta com o programa Voz do Povo. Ô Paulo, eu estou vendo aqui a gasolina, o etanol, diminuição no preço do combustível gasolina, mas eu tenho que te perguntar, por que que o diesel não baixa de preço? Não baixou de preço e pelo jeito não vai baixar tão cedo. Então, é uma situação que a gente também não entende, né? Porque quando foi anunciado pelo governo federal que ia ter aquela paridade de 18% do ICMS em todos os estados, ele não explicou da forma correta que em muitos estados o ICMS do diesel é abaixo de 18%. Aqui no Paraná, por exemplo, sempre foi 12%. Ou seja, baixou até 18% o ICMS no Paraná, mas como o diesel no Paraná já era taxado em 12%, não houve diferença nenhuma. E o grande problema é que lá fora o diesel ainda anda com alto preço e não consegue se importar com o diesel mais barato. Ou seja, a questão do diesel ainda vai demorar um tempo ainda para baixar. Mas você acha que vai baixar o preço? Tem que baixar, né? Porque essa semana agora o barril do petróleo já baixou e tem distribuidoras menores já importando diesel mais barato. Agora vamos ver se a Petrobras vai fazer isso também com o diesel. É difícil até de entender, né? Baixa um, sobe outro e vem desconto, e vem redução. Fiquem ligados, porque aqui a gente sempre vai estar trazendo as informações mais importantes para você. Quero agradecer ao Paulo Vital, né, que é revendedor aqui, revendedor em Maringá, do Posto Canadá, do Bahia e Londres. E qualquer informação importante que tiver, né, Paulo? A gente vai estar sempre informando aqui para o pessoal da Band Maringá. Um forte abraço, muito obrigado e até o próximo programa. Programa Voz do Povo, aqui na Band Maringá. Oferecimento. Vem pro Açaí, Açaí Atacadista, sempre seu melhor negócio.